Boa noite, muito boa noite para quem está chegando aí. Lídia, obrigada pela presença. Marlene, Wagner, vamos chegando. Muito boa noite para todos que estão chegando aí, viu? Vamos para mais uma live aqui no Bazar Horizonte. Sejam todos muito bem-vindos. Deixei a peça aí para que vocês possam ir vendo enquanto todo mundo vai chegando, né? E o Célio também já chegou. Muito obrigada, viu, Lídia? Vamos chegando. Vou encontrar aqui a live no meu computador enquanto vocês estão chegando. Quem puder ir compartilhando, agradeço. Vivian, boa noite. Regina. Estamos chegando. Essa é a peça que vamos fazer. Obrigada, viu, Wagner? É a peça que vamos fazer hoje aqui na live. Uma peça muito fácil de fazer, muito simples, mas muito graciosa para vocês aproveitarem aí e já ir preparando os mimos, né? Para presentear. Temos aí Dia dos Professores, né, Wagner? Temos também Natal daqui a pouco, piscou, já chega Natal, né? E a gente quer presentear todo mundo. Então, um mimo bem legal, bem útil, bem gracioso, que você vai fazer rapidinho para presentear. Boa noite, Mara. Muito bem-vinda. Tá bem, claro aí para vocês a imagem, o som, tá tudo bem? Obrigada, viu, Lídia, pelo carinho. A Mariliana aí também. Boa noite, querida. Muito boa noite, viu? Passa tão rápido aqui para mim que eu não consigo visualizar. A Cida também já tá aí. Então, essa é a peça que nós vamos fazer. Vou virar aqui para que vocês possam me ver, para eu dar uma boa noite aqui, né? Olho no olho. E aí depois eu volto novamente aqui para a peça para gente começar, tá bom? Rosana, boa noite. Então, vou virar aqui para mim, só um pouquinho, vai mexer aí para vocês. Deixa eu apertar aqui e ser rápida. Olá, muito boa noite. Eu sou Jaque Fonseca, artesã, crocheteira e professora de crochê, convidada da Linhas Corrente. Hoje aqui nessa casa que eu amo, Bazar Horizonte, para fazermos mais uma live e quero agradecer a presença de cada um aí. Muito obrigada, viu? Obrigada por estar aqui, obrigada por compartilhar, pelos comentários. Vou tentar responder à medida do possível. Espero que vocês gostem e vamos começar então a nossa live, tá bom? Vou virar novamente para apresentar o material e a gente já começar, tá certo? Só um minutinho. Deixa eu apertar aqui rapidinho. Peraí. Vamos lá. Prontinho. Aí está. Então, a peça que vamos fazer. Eu vou passar aqui para vocês, viu, Wagner, o text do fio, porque aí dá para você ter uma ideia, né? Vou baixar um pouquinho aqui, para mim tá muito alto. Peraí. Vou abaixar um pouquinho. Aqui acho que dá. Muito bonitinho, né? Isso mesmo, Cida. De brinde, de lembrancinha aí, presente, né? Para quem a gente gosta. Olha que bonitinho. Olha só que belezura. Muito fácil de fazer. Vou desabotoar aqui para mostrar por dentro, olha. Eu já coloquei aqui uns cartõezinhos, ó, para mostrar. A
aqui meu cartãozinho, minha carteira de artesã, aqui a minha carteirinha da onde eu dou aula, os cartões também, a gente pode colocar cartões, né, para carregar aí na bolsa, organizar como você preferir, tá? Então, dá certinho aqui esse tamanho, né, para colocar o cartão, que eu vou passar as medidas, tudo direitinho, a receita aqui para vocês, tá certo? Obrigada a vocês, Rosana, por me acompanhar aí, pelo carinho, viu? Olha só, fiz essas duas cores, vou fazer uma outra cor aqui, tá? O fio que eu fiz essa peça lindinha aí, é esse fio aqui, olha, delicioso de trabalhar, o cisne natural, algodão 6 cabo. Ele é um fio 100% algodão, olha só o tex dele, 465. Tá? 465. Tá indicando aqui uma agulha de 3,5, mas eu usei uma agulha bem menor, tá? Eu usei para fazer a agulha 2,5 milímetros, porque eu queria bem fechadinho os pontos, tá? Mas se você quiser mais soltinho, pode utilizar a indicação que tá fazendo aqui ou testar aí com o seu ponto, tá bom? Que bom, Cida, fico feliz. Esse fio, ele tem cores lindas, tá? Essa cor aqui que eu fiz o azulzinho, eu fiz o azul com o branquinho, né? Ele é a cor, olha, 1076. Não sei se tá dando pra ver aí. 1076, tá? É um azul escuro, eu escrevi aqui, olha. Muito bonito, muito alegre essa cor aqui. Adorei trabalhar com essa cor. E trabalhei também com essa cor aqui, fazendo o segundo, olha. Pra quem quiser aí a numeração da cor, 255, tá? Então, pra você ter uma referência aí do fio, eu passei aqui, né, o tex dele, 465, tá bom? Então, vamos começar. Vou deixar aqui do ladinho, pra gente já iniciar. Vai precisar da agulha de crochê, do fio, claro, né? Vou começar aqui com uma outra cor. A tesourinha e a agulha de tapeçaria para os arremates, um botãozinho. Esse botão aqui que eu usei, ele tem mais ou menos 2 centímetros, tá? Mas você pode ver aí o tamanho, se você quiser maiorzinho, menor. Agulha e linha para costurar o botão, eu peguei na cor do fio que eu vou usar aqui. Então, vamos começar, olha, dessa forma. Muito bem-vindos aí, tá? Quem tá chegando depois, que eu não vi. Olha, vou prender aqui o meu fio. E vou fazer assim, olha, um total de 19 correntinhas, tá? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 correntinhas. Fiz 19 correntinhas, eu vou segurar aqui e vou fazer mais 5. 1, 2, 3, 4, 5. Laço e vou voltar aqui onde eu segurei, ó, na 19. E vou fazer aqui um ponto alto. Agora, eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada correntinha até o final. Vocês vão ver como é muito simples de fazer, muito fácil, e vai fazer aí bem rapidinho. Ó, agora é só um ponto alto para cada correntinha, tá? Maria Tereza, minha aluna querida, chegou! Muito obrigada, viu, pela presença! A Madalena de Portugal, bem-vinda, Madalena! Muito bem-vinda, viu? Vocês me desculpem se eu deixar passar o nome de alguém, tá? Porque eu olho na mensagem aí de vocês, na escrita, e olho aqui na minha mão, e olho se está focando direitinho. Então, é bastante de coisa que a gente tem que fazer ao mesmo tempo, né? Às vezes foge um pouquinho aí. Ó, um ponto para cada correntinha, tá? Então, só um ponto alto, seguindo aqui um ponto em cada correntinha. Espero que corra tudo bem aqui na live hoje, que esse Facebook aí, né? Às vezes dá uma brincada com a gente. Se acontecer alguma coisa de cair, alguma coisa, vocês voltem rapidinho, tá bom? Porque eu salvo e já volto, tá certo?
mas vai dar tudo certo, se Deus quiser. Ó, então aqui, né, eu segui fazendo um ponto alto para cada correntinha, tá vendo? Ó. Muito obrigada, viu? Obrigada demais aí pelos elogios. Cheguei aqui na minha última correntinha, olha, eu vou colocar mais dois pontos altos, um e dois. Ficando, então, com um total de três pontos altos nessa última correntinha, certo? Agora, eu vou fazer, olha, duas correntinhas, vou laçar, vou voltar ainda nesse mesmo correntinha e fazer mais três pontos altos. Um, dois, três. Então, fiquei aqui nessa última correntinha com seis pontos altos. Três correntinhas, três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Seis pontos altos no total na mesma corrente. E depois eu sigo nessa lateral fazendo um ponto alto para cada, como eu fiz nessa lateral aqui, tá? Então agora eu vou seguindo assim até o final. E olha, já vou prendendo esse fiozinho aqui do início, tá? Já vou escondendo ele aqui, ó. Só assim. Gostou, Mara? Que bom, fico feliz, viu? Júlia, muito boa noite. Antonieta também, boa noite. Feliz com a presença de vocês aqui, viu? Muito obrigada. Esse fio maravilhoso aqui, com cores lindas, tem 36 cores. Vocês vão encontrar aí no Bazar Horizonte, tá bom? Entra aí no site do Bazar Horizonte, tá fixado aí, para que vocês possam ver aí as cores que tem, ver valor, cálculo de frete. Eles mandam pro Brasil todo, então, chega rapidinho seu pedido, você vai ser muito bem atendida lá. Entre em contato aí com eles. Maricá, Rio de Janeiro, tá com a gente também, a Maria Regina. Muito bem-vinda, viu? Olha só. Cheguei aqui, tá, ó. Cheguei aqui, no meu último pontinho, estão acompanhando aí? Vou fazer, olha, duas correntinhas e nesse espaço aqui, olha, no último pontinho, eu vou fazer aqui mais dois pontos altos. Um e dois. Ó. E vou emendar aqui, olha, uma, duas, na terceira correntinha, tá? Com ponto baixíssimo. Vai ficar dessa forma. Esse fiozinho aqui é aquele que eu vim carregando. Vou cortar aqui, ó. Né? Caminhei com ele todinho aqui, que eu deixei bastante no início. Não precisa deixar tanto assim. Ó, vai ficar dessa forma. Certo? Boa noite, Cláudia. Isso mesmo. Ó. Agora, aqui mesmo onde eu já emendei, eu subo três correntinhas e aqui no espaço eu vou colocar dois pontos altos, um e dois. Vou fazer duas correntes e volto aqui nesse espaço fazendo dois pontos altos, um e dois. Então, eu fiz um aumento aqui nesse ponto aqui, tá? E tô fazendo aumento para essa lateral. Agora, eu vou seguir aqui. Um ponto alto para cada ponto, até chegar aqui, olha, antes desses três aqui que eu fiz de aumento no ponto de base, tá? Vou caminhar até aqui, fazendo um ponto para cada, ó. Um ponto para cada ponto. Só assim. Deixa eu ver se tem alguma pergunta ali. Juiz de Fora, Isabel tá aí, bem-vinda. Itabira, Minas Gerais, a Paula também. Alessandra, boa noite.
Até aqui tudo tranquilo, né? Ó, vai seguindo assim, tá? Deixa eu chegar a mão mais pra cá, parece que tá muito embaixo, né? Vou fazendo aqui um ponto pra cada ponto, até chegar ali antes dos meus três pontos que estão na mesma correntinha de base. Ó. Cheguei. Cheguei aqui, olha, tá vendo? Onde começa meus três pontos. Aí, aqui, antes dos três pontos, eu faço um ponto sozinho. E no segundo ponto aqui, olha, entre o primeiro e o segundo, eu vou fazer aqui três pontos de novo. Um, dois e três. E no próximo, eu vou fazer um. Então, toda vez que eu vier seguindo aqui e chegar aqui, ó, nos três pontos, eu vou fazer antes dele um ponto normal, né? Que eu venho caminhando aqui. Quando chegar no segundo, eu faço três, tá? Isso em todas as carreirinhas até eu completar aqui o tamanho. Três aqui e do outro lado vou fazer a mesma coisa. Caminho com mais um aqui, olha, aqui dentro eu vou colocar dois pontos, um, dois. Regina, não entendeu o começo? Começo eu fiz 19 correntinhas e mais 5 para fazer um ponto alto e duas correntinhas, tá? Depois eu segui aqui, ó, um ponto alto para cada. No finalzinho eu coloquei três pontos juntos. Fiz duas correntes e mais três pontos na mesma correntinha de base. E segui fazendo um ponto alto para cá, olha, até chegar aqui onde eu completei com duas correntinhas. E mais dois pontos para completar três pontos aqui nessa pontinha, tá? Agora aqui, olha, eu segui fazendo um ponto alto para cada, e onde eu tinha três, ó, no ponto do meio, eu faço três novamente, tá? Depois aqui, sempre dentro, eu vou fazer dois pontos de aumento. Antes, faço duas correntinhas e faço mais dois pontos aqui dentro, para ir crescendo, né? Senão fecha. Tá? Então, os aumentos continuam aqui dentro, ó, dois, duas correntes, dois, tá? Isso em todas as carreiras também. Então, em todas as carreiras, vão ter três pontos aqui no segundo ponto, três pontos aqui no segundo ponto, dois pontos dentro, duas correntes, dois pontos dentro, tá? Dois pontos dentro do espaço, para fazer essa curvinha aqui, tá? Ivani, boa noite! Aí, aqui, eu sigo, olha, um ponto aqui. Tá vendo que tem três aqui? No segundo, eu coloco três também. Um, dois e três. Depois, eu sigo, olha, um pontinho para cada ponto, até chegar lá no final. Vou pegar um mais adiantado ali. Até chegar aqui, onde eu vou fazer dois pontos aqui dentro, duas correntinhas e pegar aqui em cima. Como eu fiz aqui, ó, tá? Vou mostrar aqui no outro para que vocês entendam, ó. Peraí, só um pouquinho. Nesse aqui, olha, eu fechei essa carreira que eu vim caminhando, tá vendo? Ó, fica desse jeito. Então, aqui eu subi, fiz dois pontos, duas correntes, dois pontos, tá? Daí, eu segui aqui um ponto em cada. Quando eu cheguei aqui, olha, onde tem os três pontos, no segundo eu fiz três, tá vendo? Depois, eu fiz um. Dois pontos aqui dentro, duas correntes, dois pontos. Aqui eu fiz mais um, e no segundo ponto dos três, três pontos, igual aqui. E segui um ponto para cada, até chegar aqui no meu espaço, tá? Quando chego aqui no espaço, eu faço dois pontos, duas correntes, dois pontos. E aqui em cima, um ponto em cada, e vou emendar. No meu, na minha bolsinha, eu fiz, olha, duas carreiras de uma cor, né? E depois eu fiz uma carreirinha, um detalhe aqui noutra cor. Então, vou mostrar como eu fiz a mudança de cor, tá? E aí, depois, eu finalizei com mais duas carreirinhas da mesma cor que eu iniciei. Só pra ficar uma linha, né? Uma listra no meu trabalho. Se quiser fazer todo numa cor só, pode fazer. Aí, aproveitei a corzinha que eu fiz aqui, fiz o acabamento também, pra ficar bonitinho, né? Pra dar um diferencial. Então, olha, fiz duas carreirinhas na cor, aí quando eu chego aqui, eu vou emendar, olha, e vou pegar a outra cor, tá?
Então, vou colocar o branquinho aqui, ó. Eu faço assim, deixo um pedaço para arremate. Aí, eu faço assim, ó. Um, dois, três, né? Aqui na terceira correntinha que eu vou emendar. Então, eu coloco a minha agulha aqui, ó. Pego lá o fiozinho e puxo pra cá, tá? Ao invés de puxar o azul que eu vinha trabalhando. Ajusto ele aqui. Ó, o branquinho que eu coloquei, eu passo aqui por cima, só pra travar. Faço aqui a correntinha. Aí, eu volto pra cá. Faço a correntinha, ó. Eu vou passando pra lá e pra cá e vou travando ele aqui, tá? Ó, travei. Aí, eu posso até abraçar ele aqui e trabalhar em cima. Então, agora, olha, subi já a primeira correntinha, vou repetir a mesma coisa, tá? Em todas as carreiras agora, eu vou sempre fazer ponto sobre ponto, dois no buraquinho pra aumentar, duas correntes, dois. Ponto sobre ponto, quando chegar aqui três, lembra? Aí, eu sigo dois, duas correntes, dois. Venho aqui, aqui eu faço três, né? Onde eu tinha três, depois eu sigo um ponto para cada, tá? Então, sempre os aumentos aqui nos espaços e aqui sempre lembrando dos três. O resto é ponto sobre ponto. Então, aqui, olha, com a corzinha eu venho aqui, já subi um ponto, faço mais um. Ó, no próximo mais um. Cheguei no espaço. No espaço é dois, um, dois, duas correntes e dois. Um, dois. Tá? E vou seguindo assim agora, olha. Um ponto em cada ponto. Boa noite, Angelina. Bem-vinda. Do Rio de Janeiro, né? Agora, eu vou seguindo aqui, tá? Ó. Um ponto em cada ponto. Muito simples, porque depois que você fez aqui embaixo a primeira carreira, você vai só seguindo, ó. Segue os aumentos nos espaços, né? Um ponto em cada ponto e sempre lembrando que no segundo ponto aqui e no segundo ponto aqui, a gente coloca três, para que ele vá abrindo aqui, ó, tá? Depois vou mostrar mais adiantadinho ali para vocês entenderem melhor. Aí, olha, o azul ficou aqui, tá vendo, ó? Não cortei. Tá bom? O azulzinho ficou ali, tô caminhando com a carreira branca. Da forma como eu coloquei ali, depois vai ficar salvo, vocês voltem, olha de novo como eu emendei, tá? Pra ficar bem certinho aí, não ter dúvida. Vou seguindo um pontinho em cada ponto. Um ponto em cada ponto. Aqui não tem segredo. Ele é muito rapidinho de fazer, porque só tem cinco carreirinhas, né? Então, olha, aqui eu vou seguindo um ponto em cada ponto, até chegar ali no grupinho de três, tá? Ó, tô chegando no grupinho de três. Ó, ó o grupinho de três aqui, ó. Tá? Então, cheguei aqui, aqui antes dele eu faço o normal. No segundo, eu coloco três. Um, dois e três. Depois, eu faço normal. Um em cada, ó, um em cada. Até chegar ali no espaço de correntes, onde eu vou colocar dois, duas correntinhas e mais dois. Sempre os aumentos dentro do espaço, para ir crescendo. Depois, eu sigo aqui, ó, um em cada, até chegar ali no grupinho de três, ó. Ó o grupinho de três aqui, ó, tá? Então, aqui eu faço o normal antes dele, e no segundo ponto eu faço três. Um, dois e três. E depois, eu sigo um em cada, até eu fechar a minha carreira lá. Ó, um em cada. Boa noite, Andréia. Compartilharam aí. Estão mandando coraçãozinho. Estão gostando. Espero que vocês estejam entendendo, estejam gostando.
aproveitando aqui o conteúdo. Qualquer dúvida pode mandar aí. Nas minhas redes sociais, lá no Instagram, também vocês vão me encontrar como Jaque Fonseca Crochê. Então, se tiver alguma dúvida de live, pode me perguntar lá também, tá bom? Pergunta lá no direct que eu respondo, tá certo? Às vezes pode surgir depois, né, alguma dúvida, eu fico à disposição, viu? Dilma, me acompanha aí nas redes sociais, Dilma, como Jaque Fonseca Crochê. Tem bastante coisa, viu? Para você aproveitar. Ó, cheguei aqui, onde eu vou fazer, né? No espaço, sempre dois pontos, duas correntinhas e no espaço, novamente, dois pontos. E depois aqui um ponto em cada até emendar. Vou mostrar aqui a passagem do ponto da linha novamente, né? A retomada aqui da linha. E daí eu já pego mais adiantadinho, tá bom? Ó, cheguei aqui, né? Lembra onde eu coloquei a linha? O meu azul tá ali, olha, esperando. Ó, o meu azul aqui esperando. Eu largo aqui o branquinho, ó. Venho aqui na terceira correntinha de baixo pra cima, que é o meu primeiro ponto, ó, coloco a agulha. Ao invés de eu puxar o branco que eu vinha trabalhando, eu pego aqui o azul, olha, e puxo o azul, tá? Ajusto ali o branquinho, ó, subo três correntinhas com azul e continuo fazendo tudo que eu fiz na carreira de baixo com azul. Vou seguir um ponto em cada, aqui dentro dois pontos, duas correntes, dois pontos. Um ponto em cada. Quando chegar aqui no grupinho de três, no segundo ponto, eu faço três. Depois, um ponto em cada, aqui dentro, dois, duas correntes, dois. Um ponto em cada, no segundo ponto aqui do grupinho de três, eu faço três. Um ponto em cada, quando chegar aqui, dois, duas correntes, dois. E um ponto em cada, emendo, tá? Aí, o que eu faço com esse branco aqui? O branco eu corto, olha, que eu já vinha trabalhando com ele, deixando assim, um pedaço. Depois, isso aqui, eu coloco na minha agulha de tapeçaria, tá, ó, porque ele já veio preso por toda a carreira, chega aqui, é só eu esconder ele aqui por dentro, tá? Eu caminho com ele por dentro dos pontos, e depois eu posso colocar uma colinha no final, se eu quiser, pra ficar bem seguro, tá certo? Ó, caminho bastante, depois eu corto bem rente. E aí, por dentro vai ficar só essa marquinha aqui, olha, da linha que eu subi, tá vendo? Não fica nó nenhum, tá certo? Oi, Rosimeire, boa noite, entendeu? Então, aqui é só continuar com o azul por mais duas carreiras, igualzinho eu expliquei aqui, vai ficando assim, ó. Então, eu vou mostrar aqui, deixa só agora eu cortar aqui, vou tirar aqui, agora eu vou trabalhar com o branquinho. Então, agora eu vou pegar ele e vai ficar assim, ó. Vou pegar aqui o adiantadinho, tá vendo? Aqui já com as cinco carreiras, olha. Uma, duas, três, quatro, cinco. Duas carreiras na primeira cor, aquela branquinha que eu coloquei, e duas cores como eu comecei. Fica com esse formato, tá vendo? E aí, o que que eu vou fazer depois? Olha, eu fiz um acabamento aqui, emendando, já fechando as minhas laterais e fazendo o acabamento aqui. Na bordinha, tá? E fiz o acabamento também aqui dentro, olha, bem na abertura, ó, tá? Então, vou mostrar como eu fiz agora esse acabamento aqui. Então, fiz desse jeito, ó. Eu vim aqui, eu vou dobrar, tá? Ó, eu vou dobrar aqui, contando aqui, ó. Tá vendo onde tem o grupinho de três? Eu vou pegar até um marcador aqui pra mostrar pra vocês. Deixa eu pegar aqui, peraí. Vou pegar um marcadorzinho aqui. Pra eu mostrar, olha, como eu fiz. Aqui eu tenho, olha, um grupinho de três, né? Então, eu vou contar mais três aqui pra baixo. É onde eu vou começar a costurar, tá? Três pontinhos abaixo daqueles três. E prendo aqui, ó. Na parte da frente. Aqui eu prendo. Vou fazer a mesma coisa do outro lado. Ó, deixa eu pegar um menorzinho aqui. Eu uso isso aqui pra guardar meus marcadores. Ó,
Aí, aqui, eu vou também contar aqui, ó. Tem um grupinho de três. Oi, Elisa. Boa noite. Aí, eu conto, ó. Um, dois, três pontinhos pra baixo e marco aqui. Pra eu saber que eu vou vir até aqui, né? Ó. Aí, como que eu fiz, ó? Tá dobradinho já. Por que que eu ponho assim? Pra que ele possa dobrar aqui, olha. E bater certinho isso aqui. Aqui, ó, onde eu vou colocar o meu botão, nesse centrinho aqui, tá? Ó. Então, aqui depois é que eu vou costurar o meu botãozinho, ó, né? Pode ser azulzinho, pode ser vermelho, pode ser rosinha, né? Branquinho, como vocês quiserem. Pode ser de madeira, pérola. Então, a última carreirinha aqui que eu fizer também, a única diferença é que ao invés de colocar duas correntinhas, eu coloquei três. Pra que meu botão possa passar aqui, tá bom? Bem justinho assim, ó. Só isso. Coloquei uma correntinha a mais aqui pra que possa fazer a casinha do botão. Só isso. Então, agora, já marquei, eu pego o fio e vou fazer assim, ó. Vou juntar bem aqui no comecinho, pegando os dois pontinhos daqui de lá, ó. Bem daqui de lá. Aí, eu puxo aqui o fio. Deixo um pedacinho aqui, faço uma correntinha e começo a fazer o ponto baixo aqui, tá? Se eu quiser, posso ir prendendo isso daqui, mas eu prefiro passar depois. Então, aqui, ó, vou pegando dois aqui, dois de lá, ó, e vou fazendo pontos baixos aqui na lateral, ó. Já vou costurando, né, e já vou fazendo o detalhe, ó. Vou fazendo aqui. Vocês podem até fazer vários corpinhos aí, né, assim, e depois fazer o acabamento de uma vez, né, pra quando for fazer bastante, assim, pra render, ó. Vai pegando dois aqui, dois lá, e vai fazendo a carreirinha de pontos baixos. Eu fiz pontos baixos, pode fazer também ponto cianinha, né, pode fazer outro pontinho que vocês queiram. Se quiser costurar com agulha de costura, também pode, mas eu prefiro assim, acho que fica mais bonitinho. É mais rápido de fazer, ó, já fica um acabamento bonitinho, né? Gostou, Rosângela? Aí, quando chegar aqui, olha, eu vou, né, fazer, tirar aqui, vou fazer aqui na minha correntinha, ó. Bem aqui, né, onde eu marquei, ó. Vou fazer aqui na correntinha, ó. Pego aqui e faço. Agora, atenção, porque eu não vou cortar. E já vou passar aqui pra aba, fazendo a carreirinha que eu fiz aqui, olha, foi o ponto caranguejo, tá? Diferente da lateral. Então, como eu fiz? Tô aqui, subindo com pontos baixos. Vou fazer assim, ó, vou virar e vou continuar aqui, ó, na aba. Só que com ponto caranguejo. Tá vendo, ó? Pra não precisar cortar o fio. Se eu fosse fazer ponto baixo, ia ficar pelo avesso, né? Então, aqui eu faço ponto caranguejo, ó, fica um ponto bonitinho, diferente. E eu não preciso cortar o fio, já vou de uma vez. A gente tem que facilitar a vida, né? Que bom, Madalena, que você gostou, viu? Obrigada. Ó, Angelina também gostou. Fico feliz quando vocês gostam aí, né, da peça que a gente elabora. E aí, a gente segue aqui fazendo, olha, ponto caranguejo. Cheguei aqui dentro da corrente. Aqui eu vou fazer, olha, uns três. Um, dois e três. Aí, depois eu continuo aqui, no outro lado, ó. Tá? Ó. Vou descendo aqui fazendo ponto caranguejo. Na aba da minha bolsinha. Tá dando pra ver direitinho? Isso, depois assiste aí do início, né? Por isso que eu falo pra que vocês possam salvar, pra encontrar mais fácil também. E aí, vocês podem assistir. E as lives aqui do Bazar Horizonte também vão depois pro canal do Bazar Horizonte lá no YouTube. Tá certo? Então, procurem eles aí no canal do YouTube
E seguem eles também, que aí vocês conseguem ver essa e outras lives lá também, tá bom? Ó, cheguei aqui, né? No cantinho aqui, ó. Vou descer até chegar aqui na minha, onde tá meu marcador, ó. E quando chegar aqui no meu marcador, eu vou tirar aqui o marcador, ó. E aqui, vocês viram que eu virei, ó. Tá vendo? Tava aqui, eu virei e aqui eu continuo fazendo ponto baixo. Ó, venho aqui e faço ponto baixo. Só assim. Tá vendo, ó? Viu que tranquilo? Aí esse lado aqui fica igualzinho o outro, né? Ó. É, Wagner, é isso mesmo. Lá no canal do YouTube do Bazar Horizonte fica bem organizadinho. Tem todos os vídeos, vocês conseguem ver com mais facilidade, tá bom? Então acompanha eles aí. A professora também tem canal, viu? No YouTube, se quiser acompanhar a professora também, vou ficar muito feliz. E procura aí como Jaque Fonseca Crochê. E sejam bem-vindos. Toda semana coloco vídeo novo lá também. Ó, tá vendo? Aí aqui por dentro fica pelo avesso, mas quando virar, ó, vai ficar pelo direito, né? E aqui vai ficar pelo direito também. Aí a única coisa que eu vou fazer é cortar aqui para depois esconder os fios, e aqui eu vou fazer o ponto baixíssimo. Então aqui eu corto, olha, uma distância. Aqui até eu fiz assim, ó, no último pontinho meu lá, eu fiz, ó, uma correntinha. E eu desci aqui com ponto baixíssimo, ó, pra ficar aqui embaixo, tá? Aí eu coloco na agulha de tapeçaria esses pontinhos e eu caminho aqui por dentro. Depois eu ponho uma colinha, tá? E aqui eu pego o fiozinho, ó. Eu sempre deixo um pedacinho também. E fiz aqui ponto baixíssimo. Pego bem aqui no cantinho, ó. Passo o fiozinho pra cá, dou uma correntinha e fui fazendo ponto baixíssimo aqui, ó, na borda. Só para não ficar sem um acabamento aqui, né? Então, fui fazendo aqui ponto baixíssimo até o final, certo? Dessa forma aqui. Que aí ficou assim, ó, o ponto baixíssimo, ó, que bonitinho, tá? Fica um acabamento bonitinho aqui na borda. Aqui, então, ficou emendadinho assim, né, ó. Aí, o que eu fiz foi pegar a minha linha e agulha de costura. Também vocês podem costurar com a mesma linha, eu quis costurar com uma agulha, uma linha de costura e fiz a costurinha normal, tá? Passando para lá e para cá, prendendo o botãozinho que você escolher aí, e vai ficar essa belezura aqui, ó. Tá? Que aqui até eu fiz na outra cor também. Olha que bonitinho, fica bem firminho, bem gostosinho, fácil, rápido, né, Miriam? A Miriam tá aí, minha aluna também, bem-vinda, viu? Obrigada. A Angelina é iniciante, vai fazer, viu, Angelina? Porque é muito fácil, ó. Coloquei os cartõezinhos aqui, tá? Alguns cartõezinhos meus para mostrar, né? Então aí fica organizadinho. Quem não vai gostar, né, de ganhar um mimo assim, bonitinho, feito com carinho? E claro, aí se tiver tempo, sobrou, sempre a gente tem sobrinhas, quer fazer uma florzinha colocar, ou colocar um botãozinho de flor, né? Uma outra coisinha para ficar mais engraçadinho, pode colocar que vai ficar mais bonitinho ainda. Olha que belezura. Eu usei então para fazer esse verde, essa cor aqui, né, ó. Esse verde aqui, que é o 255, pistache o nome dele. Esse tex aqui é 465. Olha, algodão, cisne, algodão 6 cabos da Linhas Corrente. Delicioso esse fio, muito macio, muito gostoso a textura dele. 36 cores. E para esse azul aqui, eu usei esse azul que eu chamei de azul escuro. É um azul bem bonito. É o 1076, tá? Olha, algodão 6 cabos da Linhas Corrente. Então, vou deixar aqui. Vocês entram em contato aí com o Bazar Horizonte, tá? Para ver aí as cores e aproveita. Espero que vocês tenham gostado. Vou virar aqui para ver se tem alguma pergunta. Ficou um mimo, né, Mara? E para me despedir de vocês também. Deixa eu virar aqui rapidinho. Peraí, peraí, peraí.
Quem falou aí? Adoro porta-cartão. Deixa eu ver quem falou ali. Adoro porta-cartão. A Miriam, né, Miriam? Quem não gosta de bolsinhas, né? Eu amo bolsinhas. Porta-moeda, porta-cartão, para organizar a bolsa, né? Olha que belezura. Super bonitinho. Espero que vocês façam. Se fizer, me marca aí nas redes sociais. Marca aí o Bazar Horizonte, a Linhas Correntes, para a gente ver o trabalho de vocês. Tá certo? Acho que não ficou nenhuma dúvida, né? Tô olhando ali, porque tem um computador para eu possa ver ali as mensagens, que às vezes não sobe aqui. Deixa eu ver se tem mais alguém. Maria, beijos. Gente, muito obrigada pela companhia de vocês até agora, viu? Muito obrigada, espero que aproveite. Se tiver alguma dúvida, me chama aí nas redes sociais, tá? Lá no Instagram, vocês vão me achar como Jaque Fonseca Crochê e eu tiro a dúvida de vocês, tá certo? Acompanha todo mundo aí nas redes sociais, as Linhas Correntes, o Bazar Horizonte e a professora Jaque Fonseca. Certo? Uma ótima noite abençoada para vocês. Muito obrigada. Obrigada, Bazar Horizonte, por me receber e a Linhas Correntes pelo convite. Tá certo? Deu tudo certo. Muito obrigada. Vai ficar salvo aqui. Uma ótima noite para vocês. Tá bom?